Bem, vamos lá, pessoal. Se você chegou aqui nesse vídeo, com certeza é porque você tem dúvida de como abrir essa caixinha. E olhando assim, realmente qualquer um fica com dúvida. Porque realmente você só enxerga, ó, esse parafuso aqui, né? Você vai precisar de uma chave tipo Phillips. E esse parafuso aqui. Aí quando você retira os dois, não sai, né? Fica preso. Aí você procura aqui atrás, não encontra os parafusos para remover essa parte aqui por completo. E aí você para, porque você não vai quebrar a caixinha, né? Você conseguiu tirar dois parafusos, mas não conseguiu remover essa parte aqui para fazer alguma manutenção aqui na plaquinha, ou seja lá, no alto-falante, seja lá onde for. Então esse vídeo vai ser exatamente para mostrar para vocês como abrir essa tampinha aqui, ó, da caixinha KTS 1103B, e talvez sirva para outro tipo de caixinha, tá bom? Então se liga aí depois da vinheta. Bem, pessoal, então vamos lá. A gente vai remover esses dois parafusos e aí eu vou dizer para vocês em seguida onde é que estão escondidos os outros dois parafusos. Então vamos pegar aqui, ó, a chavinha Phillips. Retirei os dois parafusos. E agora, onde é que estão os outros dois? O macete é esse, ó. Vou pegar uma fendazinha pequena, né? E aqui você vai puxar, ó, com cuidado. Não vai tirar por completo, né? Ó, e veja onde é que está um dos parafusos. Aí vamos remover, né? Removemos esse parafuso. Aí vejo que tem uma colazinha aqui, ó. E aqui do outro lado você vai fazer a mesma coisa. Você puxa um pouquinho com a unha e com a fenda você tira o restante, ó. Aqui o parafuso. São quatro parafusos. Coloca de volta aqui o adesivozinho. E agora sim você consegue retirar, ó. Aqui você tem acesso ao quê, ó? O alto-falante de 3 polegadas, 40 rms, se eu não me engano, só preso somente com dois parafusos. Aqui você tem a bateria dessa caixinha é de 600 miliamperes hora, né? E aqui você tem a plaquinha. Aqui você tem as fiações aqui do alto-falante e aqui também. Aqui você já solta o alto-falante. E para soltar a plaquinha, você tem que soltar esse pluguezinho, esse conector vermelho. Aqui o plugue vermelho aqui, ó. Para soltar a plaquinha eletrônica, você retira esse parafuso e esse parafuso. Não é o caso aqui, eu não vou remover porque não tem nada com problema aqui, tá certo? E aí para fazer a montagem é só fazer o processo inverso. Veja que esse conector vermelho aqui é o conector do LED, ok? Se você quiser desabilitar o LED, você desabilita retirando esse conector. Mas aí eu tenho um vídeo que eu vou colocar aqui, ó, que eu consigo desabilitar
esse jogo de luz apertando apenas um botão aqui, sem precisar desconectar ele, sem precisar desmontar a caixinha, ok? Tá aqui no card. Pronto, já montamos novamente aqui a caixinha, né, portátil KTS1103B. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa aqui o seu comentário, o seu like. Se tem mais alguém que tem interesse nesse tipo de vídeo, peço que você compartilhe. E se inscreva no nosso canal caso você não seja inscrito, beleza? Agora, depois desse vídeo, eu vou deixar aqui algumas indicações de vídeo para vocês assistirem quando esse vídeo terminar, beleza? Valeu!